Primeiro top de linha do canal, galera. Bora! Galera, bora pro unboxing dessa bicharada aqui, ó. Galaxy S7 Edge, edição Black Piano. Bora lá. Deixa eu ler pro unboxing. Tô tremendo, é de emoção. Começa a rufar os tambores. Tirar aqui o bichão. Galera, eu não vou nem falar dele agora não. Vamos ver o que, é que tem aqui dentro da caixa. E se eu for falar dele, eu vou me estender demais. Aqui vem um suporte pra ele, típico dos aparelhos da Samsung. Aquela chavezinha, ó, pra abrir o slot. Mais aqui nessa caixinha aqui, provavelmente, ó, tem o manual, ó, mais uma caralhada mesmo de coisa. Carregador fast charge, o cabo USB micro, né, 2.0. Ah, isso aqui é massa, ó. Ó, TGzinho, né, ó. Pra você conectar pendrive, HD, o que quiser. E por último, aqui abre isso aqui. Ó, os fones de ouvido. Ó, fone de ouvido, ó, igualzinho aqueles que veio do S6, e mais duas borrachinhas aqui, ó. Mais, agora sim, ó, galera. A galera aí do canal já sabe que eu tenho preferência por cor preta, e essa versão Black Piano, a única diferença do S7 Edge comum é a cor. Que a cor é foda. E o armazenamento interno, que é só 128 GB. Mas também, se não der, tem memória expansiva até 2 TB. Aquele momento crucial, ó, que eu vou tirar, ó. Ipa, é pra trás, ó. Tirar logo aqui atrás. Agora aqui na frente, ó. Maria. Galera, eu posso falar sem sombra de dúvida que esse aparelho aqui é o aparelho mais bonito que eu já peguei aqui no canal. Eu tô até sem palavras. Eu acho massa a cor preta. Então essa cor Black Piano aqui tá... Não tem nem o que falar, galera. É o aparelho mais bonito que eu já peguei. É foda, o bicho é foda. Caramba. Dá uma ligada aqui nele pra ver se ele vem com bateria. Aí, ó. É bonitinho, mano. Afim, Maria. Xi, meu irmão. Cor preta no... Até doido. Não tem pra dourado, não tem pra prateado. É preto, é preto. O negócio aqui é preto. Vou passar aqui. Xi, compadre, que tela é essa, mano? Eita. Galera que tá pensando em comprar o S7 e tá com medo da tela não ser boa, tá vacilando, viu? Porque a tela desse aparelho, poxa, foi
Ó, eu acabei de ligar ele e os caches ainda não estão completamente preenchidos. Mas mesmo assim o bicho voa, ó. Eu vou fazer aquela paradazinha que eu sempre faço. Formação de software. Isso. Modo desenvolvedor e vou diminuir a escala de animação da tela. Cadê opções? Tira a animação. Será que é rápido? Eu acho que essa touch vai travar, hein? A galera diz que a touch trava. Que é isso, hein? Tá de brinquedo with me. Que é isso, cara? É muito rápido isso aqui. Vamos lá pro... Vou abrir aqui o multijanela. Ó. Galera, foi só isso aí mesmo, o unboxing foi esse. Logo mais eu vou vir aí com a review completa desse aparelho. Uma coisa que eu tenho pra falar é que ele é rápido, ele voa. O bicho é abicharado. Valeu, galera. What we do here is go back.